Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias. Hoje vou fazer uma tarte de ar francês com atum. Eu tenho muito ar francês no meu quintal, então tenho que fazer algumas receitas para usar o ar francês. Então decidi hoje a fazer esta tarte de ar francês com atum e eu vou mostrar-vos como é que eu faço. Para fazer a tarte de ar francês com atum, eu vou principiar por fazer a massa quebrada e depois então eu mostro os ingredientes. Aqui eu tenho 3 copos de farinha de trigo equivalente a 400 gramas. Tenho aqui 5 colheres de sopa de água bem fria, e uma colher de chá de sal, e uma colher de sopa de açúcar, e uma colher de chá de vinagre branco. E tenho 250 gramas de manteiga de vaca gelada, de frigorífico, cortada em cubos. E tenho ali farinha para polvilhar a bancada. Então, vou principiar a fazer a massa quebrada. Vou pôr aqui na farinha, 3 copos de farinha, vou pôr a colher de açúcar. E a colher de chá de sal. Vou pôr a manteiga aos cubos, tem que ser bem gelada. E vou misturar tudo aqui, até que fique tudo bem envolvido. E vai ficar numa farinha, como se fosse farelo. Como podem ver, a manteiga está bem gelada. Está bem dura. Pronto, eu vou continuar a fazer, a misturar essa manteiga com a farinha, depois eu mostro. Aqui está a manteiga já misturada com a farinha, fica assim. Eu digo é como farelo. Agora aqui tens 5 colheres de água bem fria e aqui estou a colher de chá de vinagre. Eu vou misturar aqui nas 5 colheres de água. Agora envolvo-se aqui bem. E tem no YouTube um vídeo que é do empadão de frango que eu fiz. Eu também fiz massa quebrada, mas só que a outra leva ovo. Eu estou experimentando essa assim diferente. Pronto, eu vou misturar tudo até ficar numa bola. Pronto, a farinha já está toda aqui envolvida. Agora eu vou levar ao frigorífico. Embrulhado em plástico, papel de plástico, e vou levar ao frigorífico mais ou menos durante uma hora. Pronto, vai agora o frigorífico. Mais ou menos durante 45 minutos a uma hora. Para o recheio da tarte, tenho aqui 2 alhos francês, em inglês Alix, 2 cenouras raspadas,
uma lata das pequeninas de milho, umas 4 colheres de azeite, colheres de sopa, 2 dentinhos de alho picado, salsa, pimenta da terra. Tenho aqui uns tomatinhos, que é para depois juntar no fim, 4 ovos, um copo de leite, um copo de natas, natas inglesas, heavy cream. Tenho aqui mais ou menos um copo de queijo. A qualidade que eu uso é cheddar cheese, mas aí podem usar a qualidade que virem que é melhor para fazer essa receita. Tenho aqui 2 latas de atum, 200 gramas cada uma. E escorri o azeite. Penso que é só. Aqui à frigideira, eu vou juntar o azeite. Vou juntar o alho francês. O alho francês, eu levei muito, eu cortei as rodelas e levei muito bem, e depois deixei de escorrer, porque entre as folhas sempre cria terra, por isso a gente tem que levar, bem levar para escutar. Vai saltear um pouco. Eu tenho tanto alho francês no quintal. Eu tenho que fazer mais alguma receita para usar este alho, porque eu tenho muito. E é bem caro, no supermercado, o alho francês. Aqui é caro. Pronto, eu vou saltear um pouco. Depois de saltear mais ou menos 2 minutos, eu vou juntar a cenoura. Também tinha de me pintar. Vou saltear mais um minuto. Vou juntar o alho. Vou juntar o milho. Se quiserem juntar o milho muito bem, se não quiserem, não juntem. E por fim, vou juntar o atum. Agora mexe com cuidado para não desfazer muito o atum. Vou juntar um pouco de sal. E está pronto. Agora vou deixar este recheio descansar um pouco para arrefecer. Para então juntar o resto dos ingredientes. Agora aqui na matacinha, eu vou-me abrir os ovos. Eu gosto de abrir separados, porque pode ser um bocadinho.
agora aqui vou bater os ovos juntamente com a pimenta, vou pôr a salsa. Vou juntar as natas, um copo de natas. Um copo de leite. E o queijo. Por último, vou juntar o alho francês, que a cenoura, o refogado que eu fiz. Mas não é ainda porque está quente. Eu tenho que deixar arrefecer um pouco. Nesse entretanto, eu vou pôr a massa na tarteira. Agora vai-se rolar a massa. Eu vou rolar e depois eu mostro. O vídeo vai ficar muito grande. Pronto, agora só fora essa tarteira, aconchega-se aqui nos lados. Pronto, aconchega-se aqui. Agora pica-se o fundo. Agora aqui o recheio já arrefeceu. Vou misturar aqui. É assim, eu faço isso de cabeça, eu peço que tem muito recheio. Mas eu vou fazer... Como é que estamos? Umas tortezinhas pequeninas. Com o resto da massa. Agora aqui mexe-se bem.
Convém provar de sal. Eu não gosto muito porque o ovo está cru, mas é sempre bom provar. Cá mais um pouco de sal. Pronto, agora é só pôr aqui na terceira. Ok, vou encher a terceira, depois eu mostro. Agora tenho estes tomatezinhos, que tem muitos também no meu quintal. Como podem ver. Também vou aproveitar alguns para pôr aqui. Vou cortá-los às rodelas. E vou-lhes pôr aqui. Ok? Depois eu mostro. Pronto, agora vai ao forno, nos 350. Durante mais ou menos 40 a 45 minutos. Ainda crescendo, eu vou fazer umas tartezinhas pequeninas nas forminhas, cupcakes. Depois eu mostro. Para usar o resto recheio, eu vou dar um pouco de spray aqui nessas forminhas. Vou encher e também vou ao forno. Aqui está o resto, que não coube na terceira. Agora toma bem ao furo. E só o que faz fazer as receitas por cabeça, não tenho a medida certa. Foi muito para a terceira, foi muita quantidade. Mas não se desperdiça, não se põe fora, que faz tartezinhas pequeninas. Aqui está a minha tarte de alho francês com atum, que é uma delícia. E fiz essas pequeninas, mas não forrei com massa. Só dei spray nas latas, nas forminhas. E fiz essas pequeninas. Com as sobras que não coube aqui na terceira. Eu vou agora tirar a forma. E quando estiver mais fria, vou cortar uma fatia. Eu agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Eu já tirei da forma. A massa fica toda lourinha. Agora vou cortar uma fatia. Aqui está uma fatia de tarte de alho francês. Ela ainda está quente. Está muito bom. Meu filho vai provar a tarte para ver se está boa. Delicious. It's good? I love it. Good.